levar o seu celular para o conserto ou para assistência técnica, ative essa função, que assim você vai estar protegendo os seus dados. É muito simples. Vem comigo que eu vou te mostrar como. Você vai vir aqui nas configurações do seu aparelho, vai em assistência do aparelho e depois em modo de manutenção. Aqui mesmo ele já explica, olha, o modo de manutenção protege a sua privacidade enquanto outra pessoa está usando o seu telefone, como quando você o envia para reparos. Ela vai ter acesso ao teu telefone, mas ela não vai ter acesso aos seus dados pessoais, como foto, mensagens, contatos, inclusive aplicativos que você baixa, como TikTok, Instagram, a pessoa também não tem acesso. Então você vai ativar, reiniciar o telefone. Vamos aguardar o telefone reiniciar. Quando o telefone reinicia, já aparece o modo manutenção. Não aparece os aplicativos que você baixou com os seus dados, como aplicativos de banco, aplicativos de redes sociais, nada disso aparece. Se a pessoa tentar entrar aqui para verificar os seus contatos no telefone, não aparece nenhum contato. Se ela tentar entrar na sua galeria, também não vai aparecer foto, não vai aparecer nenhuma informação. Se bloquear a tela, ela consegue desbloquear a tela normalmente sem precisar da sua senha. E depois que você pegar o seu telefone de volta, para desativar esse modo manutenção, a gente vai refazer o mesmo passo a passo. Vai em configurações, assistência do aparelho, vai para baixo modo de manutenção e sair. Reinicia o celular mais uma vez. E pronto, o telefone vai reiniciar e voltar ao modo normal com todos os seus aplicativos. Viu como é fácil? Agora salve esse vídeo para você não perder esse conteúdo. Envia para as amigas, porque conhecimento bom é conhecimento compartilhado. E quem aprende, não detém.